para a Câmara Municipal de Oeiras, o que é importante é garantir a segurança, a tranquilidade, combater a ansiedade das pessoas. Na realidade, aquilo que pretendemos é o seguinte: garantir o máximo conforto às pessoas. E, portanto, sempre que tenham uma farmácia próximo, possam deslocar-se à farmácia e aí fazer o teste. Nós temos, obviamente, felizmente, a confiança das nossas pessoas, os clientes de Pagura todos os dias, e podemos participar nesta iniciativa. É para nós, obviamente, uma honra e creio que uma mais-valia para a população. Evidentemente, todos sabemos que a testagem, particularmente o rastreio, é fundamental na identificação de novos casos e podemos isolar mais pessoas se for esse o caso e podemos dar esse contributo. Da nossa parte, é uma honra, obviamente, e creio que é até um dever. São iniciativas muito relevantes de promoção da saúde pública, este processo de utilização da capacidade de testagem das farmácias numa lógica de rastreio a cada 15 dias vai permitir às famílias encararem esta nova fase com muito mais segurança. Há aqui um alargamento brutal da capacidade de testagem dos municípios pelo envolvimento de farmácias. Aquilo que é verdade é que as farmácias, quando cooperam neste tipo de iniciativas, aumentam em muito a capacidade do sistema de saúde. É o caso do Oeiras. Temos a certeza que rapidamente este será a principal rede de testagem no município e vai permitir aos oeirenses evoluir para uma próxima fase desta nossa vida em pandemia, mas num desconfinamento mais seguro. Acho que é uma excelente oportunidade, é muito prático. Também facilita as pessoas com menos posses de se dirigirem e serem atendidas gratuitamente. Acho que é uma excelente oportunidade que a Câmara de Oeiras ofereceu à sua população. Sinto-me muito mais segura fazendo o teste, pontualmente, quando sinto necessidade.